Japa, Japa, mano. mano. Cara, a Cara, a bola bola tava tava com um com um maluco, o maluco, Japa Japa apertando apertando bolinha bolinha desesperado. desesperado. Tomar no cu, caralho. Porra. Ai, cara. Ei, ei, esse Esse jogo jogo aqui aqui teve teve narração, narração, rapaziada? rapaziada? Não Rapaz, sei, eu lá, acho que o cara narrou.